already won. You just don't know it yet. A gente já sai aqui no perrengue, galera. O RT acelera, vamos conferir. Vamos fazendo aqui todo o contorno. Os assinantes da EA Access têm um total de 10 horas para testar o game, é um belo tempo. Me parece que um gráfico, jogabilidade, voltar à era de ouro do Need for Speed, galera. A gente ali tem já a soltura, como a gente confere, de nitro. Olhem só o campo aberto, apresentação do game. Gráficos estão bem interessantes, bem bonitos, bem trabalhados. Tem toda uma história. A gente vai assumir o carro do negão, vamos lá. Agora vem um carro aqui com uma suspensão a ar. A gente vai fazendo aqui toda a velocidade. E aqui a gente vem agora com os nitro, galera. Que é a parada clássica do Need for Speed. Agora a gente vai assumir ali o controle da Jessica Miller. Vamos conferir o que vai acontecer. Olha ali, agora vem aquela tradicional parte inicial do game. Alta velocidade, lembra bastante Need for Speed Most Wanted. Tem que dar uma freada, ele vem logicamente com uma jogabilidade com foco arcade. Vamos conferir se a gente tem aqui a troca de câmeras. Aqui a gente vai conferindo agora o mapa. O mapa é relativamente grande, interessante o mapa, lembra muito. Aqui temos a cidade, olha que interessante, é bacana, galera. Esse jogo, olhem só o tamanho do mapa. Eu lembro de outras séries Need for Speed, é bastante. Eu quero conferir aqui com vocês a troca de câmera, parte de bater foto. Ainda não tem aqui. Aqui agora troca... Beleza, são 3 câmeras. Capô do carro. Parte sonora bacana. Nice moves. Don't expect that to work next time. Always one step ahead, buddy. Lina Navarro. It's dumb, Morgan. You'll be driving the prize. You and your crew better pull this off. See, what did I say? Lina Navarro is the best damn fixer in Silver Rock. Só carro bacana. Yeah. I'm liking how she sounds, Rav. Temos aqui o Ravi Chaudry. Tem toda uma história. Você mandou bem sozinho. Parte completa de Tunning. Esse jogo tá massa, galera. Esse aqui vai trazer de volta o nome da franquia na linha. Vamos curtindo a parte sonora do novo Need for Speed Payback. Ponto de controle, mundo aberto, deve ter bastante segredos, carros secretos. A gente sabe que tem carros secretos porque já foi anunciado pela própria produtora do jogo. Achei bacana ali a parte da cidade, tem saltos, modos de jogo variado, time trial, perseguição da polícia. E o detalhe é que o jogo não é simulação, o jogo é arcade. Então aqui a jogada dele é diferente da série Forza ou dos outros games de corrida. Ele foca, até mesmo Forza Horizon, não tem nada a ver com Forza Horizon. E aqui a gente vai visitar lá. Cada carro vai ter sempre o seu sistema de dirigibilidade própria. Graficamente o game tá bonito, não é mais bonito que Forza Horizon, mas ele é um gráfico bonito, galera. Vai estar disponível para PC, disponível para Xbox One, PlayStation 4. Não sei bem também a parte de dano ainda. Até daqui uma... Geralmente sou mais acostumado com câmera. Ali a parte de nitro ela deve se recarregar. Agora uma parte aqui de off-road. Vamos ver aqui agora. Largando o nitrão velho ali. 200 e pouco. Um chefe. Nessa reta. Curva fechada à frente. Freio de mão. Beleza. Agora vai ter que então aqui. Só que eu apertei demais. Logicamente que ainda tem que... Ali agora a gente vai cumprindo a arrancada. E é bem bacana, galera. É bem interessante. Parte sonora. Pega aquilo que tem de mais clássico na série e traz de volta. Dirigir até a cidade. Deve ser bem legal a cidade lá. Bastante localização aqui de off-road. A gente vai vendo os carros ali saltando. Não tem aqui uma ideia se a gente pode sair ali no meio daquela... Daqueles barrancão ali, explorar. Deve ser possível. Vamos aqui soltando toda a jogabilidade. Quem gosta de jogo de carro é fácil, não é o bicho. A gente tá ali... Não tem uma posição, é somente um ponto a ponto mesmo. E... Falta 2,5 km. O mapa, pelo menos que a gente viu ali, é grande. 10 km de um ponto a outro, somente nessa rota, é relativamente grande. Vamos aqui avançando. Pegar aqui quase 300, 270 na reta. Legal que a gente pode ver ali o motorista, bem nos Need for Speed das antigas, não tinha essa parada de ver motorista no carro. Aqui certamente vai ser a parte que vai lembrar muito o Need for Speed das antigas. Cidade à noite, no deserto, não sei exatamente qual, acho que é Colorado. Fortune Valley, a gambler's paradise in the desert. You can buy anything here, even luck. Let the rich play with cards and dice. Those of us born in the shadow of the casinos, we take our chances at 100 miles an hour. Ali a gente tem mais Rua dos Bilionários. Aqui agora a gente vê a Rua da Ostentação. Mac Attack is ready to roll. You named your truck the Mac Attack? She named herself. Raf, just get the car to me and I'll take care of the rest. Time to make us all rich, Tyler. I got eyes on the mark. The gambler's here. Well, look at that. It is a beautiful day for a race. Marcos Weir. I've got you at 4-1 odds of taking first place. Now, I know this prototype won't let me down. The question is, can you handle her? Those electric motors and twin turbo V8 will give you a combined 1,500 horsepower. Yeah, I can handle it. Good boy. You've done your homework. Now listen, second place doesn't get me jack. Got it? You seem like a hot hand. Don't screw this up, all right, hotshot? Do you suspect anything? Not a thing. Interessante ali a parte de apostas. Vamos ver o que vem na sequência do Need for Speed Payback. É um jogo que vai ser funcionando por missões, galera. Ele vai ter missões, vai ter corridas. Vai ter todo tipo de corrida, ponto a ponto. Parece que agora... Não sei bem qual carro que é aqui. Agora é uma corrida mesmo. A primeira corrida, 8 km. Na cidade, agora vai lembrar muito um pouco do último Need for Speed 2015, que foi o reboot da série. Esse carro é potente. São mais de 100 carros também que você pode estar adquirindo, comprando, evoluindo. Deve ser uma carreira com 20, 30 horas de duração no mínimo. Fazer 100% demora umas 40 horas. Vamos aqui avançando, pessoal. Vamos pegando aqui agora o efeito de blur clássico da série Need for Speed. veio incluso já no Need for Speed Underground 1.2, Most Wanted. Se prepara para saltar. Vamos conferir aqui onde que vai ser o salto. Olhem só, tudo animado. Levar o carro para o Ravi. Não desse jeito, né? Ele já dá ali uma espécie de... como a gente confere, de reboot automático. É um jogo que vai... coisa vai... agora é lógico, vai vir a... apresentação clássica da polícia da série, que consagrou muito Need for Speed. A gente tem agora que... toda a linhagem ali, a gente tem que passar, pessoal, ali pelos pontos de controle, mas não desse jeito. Vamos dar o pé daqui. Eu sou obrigado a passar aqui, não posso fugir da polícia sem passar. Tempo ampliado. Falta 700 metros. A polícia deve ter graus diferentes de dificuldade. Vai cada vez até chegar helicópteros, grades. Falta 100 metros, aqui é a chegada, pessoal. Jess ali seria a Jessica. Agora a gente assume o controle dela. Ela vai dando cobertura. Essa é a novidade desse jogo, que você vai assumir diferentes protagonistas na história. Assim você vai ter a variação na parte de jogabilidade. Vamos avançando aqui com a mulher, pessoal. Essa dinâmica foi mostrada no trailer na E3 2017. Olhem só a violência. A polícia ali se mostra bastante agressiva. Deve ter aquela parada de você detonar com a polícia, ele tem a energia dela. Você ser bonificado ali, olhem só, como eu comentava. Você vai ser bonificado por detonar com a polícia. Aí ele vai falando das barricadas. Tem que ter um cuidado pra fugir ali, pessoal. Bem como acontecia no Need for Speed Most Wanted, o clássico de 2005. Olhem só, vai chegando a polícia. O tempo vai sendo ampliado, a gente tem um limite ali pra fugir da polícia. Olhem só, dificuldade, jogo difícil, galera, jogo interessante. Temos um trajeto fugindo da polícia, desafiador, cheio de barricadas. A polícia não larga o osso no final desse jogo, deve ser difícil. Mais uma hora agora vem o salto, os dois ali. A gente vai reassumir o cara agora. Essa é a dinâmica desse novo game. O jogo vai acontecendo direto, ação. 1 quilômetro a gente vai... muito bem executada, uma linha de script muito bem construída. Lembra um pouco também do Need for Speed. Era um outro que era do início ao fim. A gente fazia uma travessia pelos Estados Unidos, não lembro bem o nome daquele game, galera. What have you done? Didn't Raf tell you what's under that hood? My buyers are paying a fortune for it. You'll never get away with this, Navarro. The cops are on their way. The house sends their regards. Hey, what happened here? Navarro. Mac, get him help. I'll draw the cops. But go. Lá vem rolo. Olhem só. Estreia a polícia, vamos pra cá. Jogo, esse Need for Speed é um dos melhores. Realmente traz de volta toda a era de glória. Depois de muita briga, da comunidade pra falar o que tinha que ser feito no Need for Speed. E agora finalmente os caras fizeram um game à altura, galera. Resgatando tudo aquilo que consagrou a série nos anos de ouro. Olhem só, quebrando aqui a parte de... toda a parte de barricada. Apesar de ter todo um script, é muito bem construído. Jogabilidade arcade é o foco. Olhem só a polícia chegando. Energia dos caras de polícia. Vão atravessando por aqui. Perseguidor destruído. Deve ser o carro de polícia que ficou na beira da estrada. Isso que nem a gente nem conferiu a parte de compra de titânio. Dá pra você pegar um carro básico e construir ele do zero. Aqui a gente vai conferindo agora ali a parte de corte, tudo vai se quebrando, como aconteceu no Need for Speed Most Wanted. Ali a gente tem que ter cuidado pra não sofrer ali a prisão, galera. A prisão ali pode ser que dê missão falhada. Olhem só, a gente vai cortando tudo. É só uma parte de introdução do game, inicial, a parte da história, atalhos, olhem só que interessante. Como acontecia nos clássicos. Tem que ter cuidado ali, conforme a tela vai ficando mais avermelhada, porque a polícia vai se apoderando ali de você. Aí você começa a fugir para escapar dessa encrenca. Agora são outros carros. Where's the car? Lina Navarro. She played us both and took it for the house. Did she? You're useless to me. Enjoy prison. Although, you'll want revenge. So will I. Yeah, this'll work. You'll be the ace, but I'm the one who holds the cards. What are you talking about? Hear that? Cops are almost here. Go to jail or work for me. Eat, sleep, drive, when I say, and when the time is right, you get what you want. Do I have a choice? There's always a choice. Get in. Tá enrolado até o pescoço o cidadão ali. Faz parte da vida. Say you pull up next to a real sweet ride. What do you think? How much does it cost? How fast can it hit 100? I tell you what I think. Completamos o prólogo. I see the knife's edge of control, that split second where I put everything on the line. I see myself winning it all. Morgan, the boss would like his car now. Yeah. I'll be right there. A gente virou um capacho ali. Vamos lá. Let's have a little fun. Conferir qual que é o trajeto. Temos um total de 3 minutos para entregar o carro, como a gente confere ele no alto. Legal que a gente já tem um nitrozinho, pelo menos o básico, em todos os carros. Agora é um modo de time trial, mostrando a parte de missões. Jogo que ficou pelo menos em 2 anos em desenvolvimento. Vamos pegando aqui, pessoal, acesso. Vamos acelerando com tudo aqui. Atividade disparada, consiga a melhor velocidade média. Beleza, isso aqui vai trazer... Você tem que manter a maior velocidade em alta nesse trajeto para ter a velocidade média. Geralmente essa velocidade média vai fazer também um ranqueamento online nesse setor, galera. Exatamente como temos no Forza Horizon, igualzinho. Então você tem que soltar aqui o dedo, como a gente fala. São 40 radares desses no mapa. A gente pode alterar a câmera, né? Conforme a gente já conferiu ali no jogo. A sensação de velocidade é muito boa. Vamos aqui avançando. Atividade de radar. Então aqui temos que passar na velocidade mais alta possível. 172 não deu. É 178 ali. Já dei uma batida na curva. Tem Tyler, where's my car? Don't worry, Weir. Ali o chefe está exigindo. O cliente está exigindo a entrega do carro. E é assim que a gente vai entregar o carro, galera. Na quebradeira total. Eu vou então, galera, fazer a chegada. Vou finalizando o vídeo. Quem curtiu, dá um like aí. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais. Tyler, come on, listen to me. I'm the only friend you got right now. You will get your revenge on Navarro, and I will get my car back. But you have to be patient, understand? The pieces are just about to fall into place. Okay, I'll take that as a yes. Now get back here before I fire your ass. Ticking, Weir. You sell the casino or we'll take it from you. Great job.